Hora do recado, telespectador, me ajuda aí, ó, um abraço para um grande irmão nosso. Sabe quem tá assistindo Balanço Geral hoje? Audiência de qualidade. Quero ver se você vai acertar na trilha, hein, Gabigol? Quem está assistindo lá? Jairão. É, Jairão. Aê, aê. Alô, Jairão, meu chegado. Ê, Jairão, você ensinou bem o DS. Você tá arrebentando como diretor aqui, não tá? É, orienta certinho. Hã? Não tá, não? Olha lá, hein? Recado do telespectador DDD 3399-111-1443. É, a voz deu uma melhorada, eu tô exagerando aqui, mas tem que falar mais baixinho. Você continua gritando nota mil pra mim, tá bom, Fifi? Tá bom? Obrigado! Aí, ó, recebi uma foto dele ontem, deitado no sofá lá, o Nildo que mandou pra mim, ó. Boa tarde, Nico! Estamos ligadinhos aqui no bairro Betânia, Ipatinga. Você e sua equipe são nota? Manda um abraço para nós aqui, Nildo e o Davi, obrigado. E a Gisele tá lá, estampada na foto. Valeu, Nildo, valeu, Davi, tamo junto. Ele tá com a camisa do Galo. Na hora que o Galo perde, ele veste a outra do Cruzeiro. É. Boa tarde, Nico. Tudo bem com você? Tudo jóia. É, sua garganta que tá... pigarrado aqui, mas é... vai melhorar. Você é o melhor apresentador de TV brasileiro. O quê? Por quê? Hã? Ele falou, rapaz. Só porque você falou isso é a punição. Lê pra mim essa frase que ele falou ali. Você é o melhor apresentador da TV brasileira. Cadê a palma? Tem que ser espontâneo, cara. O cara falar isso tem que ser espontâneo. Aqui é... é o Joanés de Itamarandiba, bairro 1º de Maio. Você anota... Gosto de assistir seu programa. Deu 4 segundos de delay, né? 4 segundos de delay, mas tá bom. Alô, Tessa. Tamo junto. Valeu, Joanésio. Próxima. Oi, Nico. Boa tarde. Tudo bem com você e sua equipe? Tudo bem, graças a Deus, Maria. Tudo jóia. Sou Maria de Fátima, do Mãe de Deus. E gostaria que você mandasse um grande abraço pra toda a minha família Procópio. Difícil falar. Procópio. Meus filhos Alex e Alexandre, que moram nos Estados Unidos. Acabamos de noticiar um negócio dos Estados Unidos aqui, ó. E Adriana e Andresa, que moram no Rio de Janeiro. Meus genros, noras, netos, netas, eu e meu esposo José João. Estamos ligados no BG. Beijos, amo vocês que são nota... É, olha! Docinhos! Mandou nada pra nós, né? Esse foi aniversário de quem, Lamonia, será, hein? Assim, gratidão. Bolo rosa dela? Se a pessoa fizer um bolo rosa pra mim, não pode ser? Não? Qual cor que eu gosto? Ah, rapaz, eu gosto de qualquer cor. Eu sou multicores. Não. Próxima! Oi, Nico, boa tarde, sou Ivanete. Manda um abraço pro meu esposo Sebastião, ele é muito fã do Balão Geral. Alô, Sebastião! Tamo junto! Famoso Tião! Ficaram... uns dias fora do ar aqui em Nanuque. Misericórdia. Todos os dias ele reclamava que não estava assistindo mais você. Oi, Ivanete, fala pro Tião. Na hora que sair do ar, essa TV digital tem esses negócios, né? Você vai lá no controle. Me presta o controle aí. Aqui, ó. Vai lá no controle. Menu. Sei o que, não sei o que. Ajuste. Sintonia de canais. Tup. Procurar. Buscar. Aí sintoniza de novo. Sabia? Aí, Cleferson, eu tô te ajudando aqui, hein, Cleferson? Alô, marroquino! A minha audiência em Nanuque aí, ó! Próxima! Boa tarde, meu nome é Ana Paula de GV, Zona Rural, Monte Verde. Abraço pra minha mãe, Maria, minhas filhas, Ana Júlia e Fernanda, e meu marido, Valdeci. Beijos! Sou sua fã, você só nota 1 milhão. 1 milhão. É. Aqui tá valendo que nem Gustavo Scarpa, filho. Próxima, é. Boa tarde, Nico. Sou a Sandra e minha prima, Vadma. Seria Vadma, né? Que é o W. Não perdemos seu programa. Você nota... Adoramos você. Parabéns a você e sua equipe. Somos de Pontal, Chácara Mersan,
Um beijo pra turma do Pontal. Lá está meu amigo que eu preciso encontrar. Badger. Badger. O nome dele é estrangeiro. Badger. Pensa num homem pra tocar violão. Alô, Badger. Esse é monstro.